TV PSG Web hoje presente no Campeonato Brasileiro. Está jogando a equipe do São Paulo versus a equipe do Arena. Bate no gol, mano. Pedro, Pedro, corre aqui. Evandro e corre, Arena. Pedro. Professor Antônio. O jogo está 1-0 para o São Paulo. É a sua arena, categoria 2008 e 9. Arbitragem Cássio. Representante Gaúcho.